Rapaziada, chegamos Esse aqui. aqui eu acho que é o teu, Esse o aqui é o meu. meu. Ah, o meu tá lá embaixo. Ah, ele já tá vindo, ele já tá vindo. O meu loot tá lá embaixo, eu não consegui pegar. Calma. Calma, deixa eu arrumar minhas coisas aqui primeiro. Senão eu vou morrer de novo. Tenta atrair ele pra eu pegar meu loot. Cadê ele? Você tá vendo ele? Ele tava aqui embaixo. Eu vou lá correndo, vou pegar meu loot. Aqui, tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Nossa, ele tá com vida cheia. Morreu. Show. Aí, rapaziada, voltamos aqui. A gente voltou um tempo depois porque deu umas treta aqui. Deu umas merda aqui que a gente morreu várias vezes. Ó, o bicho ali, ó. A gente se matou várias vezes. Vem, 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 bomba, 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 bomba. Morri de novo. Porra, Cintia, morreu do quê, caralho? Não sei. Escorpião te matou. Puta que eu pariu, Cintia. Nem consegui pegar meu loot. Não, relaxa, eu tô aqui. O que é esse Tá negócio aqui? doido. Mas que eu não sei se eu consigo chegar aí. Eu vou te buscar, relaxa. Agora tá de boa. Rapaziada, então, a gente morreu várias vezes. Pra chegar aqui, a gente trombou uns bichos aí no meio do caminho. A gente tava sem loot, sem nada. Todo fudido. Vem, calma, Me fica na leva lá, me paz. leva lá, me leva lá. Aí a gente tava todo fudido aqui, mas no final conseguimos pegar as Ah, eu vou paradas. morrer, eu acho que eu não vou conseguir pegar. É que você é muito apavorada, mano. Tem que ter mais calma no bagulho, cara. Porra. Pô, a gente é muito desesperada, cara. Ela não. Aí o cara tá vindo, o cara tá vindo, o cara tá vindo. Tô tentando recuperar a vida Não, ainda. relaxa. Esse daqui não tem problema, não. Ó, você morreu pra aquele escorpião aqui, ó. Pra esse Ah, não, escorpião tu aqui, ó. recupera aí. Eu recuperei vida. Deixa eu pegar minha espada. Pronto. Porra, viado! Mano, cuidado com o escorpião, velho. Caralho, esse escorpião mata. Caralho, esse escorpião arranca muita vida, bicho. Solta isso Pronto, daqui. agora tá melhor. Tá, beleza. Deixa eu só. Deixa eu fazer outra fogueira aqui, porque o negócio tá feio. Cara, olha a sua vida, vê se você não tá com pouca vida, pelo amor de Não, tá Deus. cheio, agora tá cheio. Então, beleza. Rapaziada, então, voltando aqui ao assunto. A gente morreu, né, no último episódio aí que vocês viram. A gente voltou pra cá. Na boca da caverna, a gente trombou dois bichinhos que rola lá. Matou. E a gente já ficou morrendo pra eles. Ela fez uma cama na boca do negócio, ficou morrendo pra eles. E eu fiquei morrendo e voltando lá pra casa. Aí a gente deu o maior rolê pra conseguir fazer o bagulho funcionar aqui, mas conseguimos. Voltamos aqui. Vamos ver o que a gente consegue desenrolar de bom. Ah, a Cintia vai, depois ela morre e vai ficar chorando, filha da puta. Vai Ela morrer vem sozinha. bem mais pra cá, olha. É grandona. Ih, vem mais, tem mais escorpião ali. Mano, cuidado que o escorpião é muito forte, velho. Ah, o Carlos tá lá batendo nele. Adrenasuco. Ah, concha congelada, mano. É, então, é do bichinho lá. O que que a gente precisa daqui? O que que a gente precisa da. Disso é do osso. Só o osso? Só o osso que importa? Não tem mais nada de bom? Não, tudo isso aqui. Tem mais outra concha Ó. aqui, outro bichinho que Pera aí, rola, outro pera bichinho aí, que pera rola. aí. Tem mais uma. Peraí, que tem um lugar pra subir Vem, aqui. vem cá, vem cá, vem cá. Tem Vem dois cá, aqui, ó. aqui, ó. Deixa vir, deixa vir. Calma, deixa eu pegar minha espada. Ai, seu corno. Vai, corno, vai. Mano, já já. Eu tô fudido aqui, mano.
Sai daí, filmou, fica aqui. Caralho, tá vazando pra cacete aí, caralho. Tá, vamos pegar essa porra aqui. Foda-se. Caralho, mano. Pô, vai ser igual aquela outra caverna lá também, mano, que a gente se ferrou pra cacete no começo. Fica com o bagulho de fogo na mão aí, ô embananado, seu corno. Ó, o de tá bomba, vendo o de cara bomba. Da bomba. Tá vendo os caras da bomba. Cara, mano, a gente tem que ter calma, porque se a gente for muito, depois a gente não vai saber voltar, tem, mano. Tem eu outro vi. Cachorro ali. Outro eu cachorro vi, ali. Mas se a gente for muito longe, a gente não vai conseguir voltar, mano. Ó, o osso aqui. Caralho, chama um osso, mano. Porra, pica, hein? Pega então. Calma aí, Cíntia, pera. Calma, vamos devagar. Se bem que eu acho que só o osso... A gente precisa de... Pra fazer um medalhão, a gente precisa de 5 ossos. Não, mano, a gente vai conseguir 5 ossos agora, velho. A gente tem que focar nas pedras, nessas paradas, mano. Então vamos voltar. Eu acho que a gente já pode voltar. Depois a gente volta aqui. Vou pegar mais safira aqui, que tá aqui perto. O que tinha nesse baú aqui? Ah, flecha é sempre bom. Fruta neve. Cara, a gente já... É porque a gente tinha que vir sabendo o que a gente precisa, tá ligado? É, então vamos sair. Vamos voltar pra casa. É, o foda é saber pra onde que a gente vai agora. Aqui, ó. Tem certeza? Bem que eu acho que o cachorro tá vindo atrás de mim. Tem certeza que é aí? Não é aí, cara. É sim. Não é aí, mas tá bom, vambora. Aqui a gente tá indo mais a fundo na caverna, mas tudo bem. Ah não, tá voltando, olha. Ah, é verdade. É que eu não lembrava desse espaço aqui não, mas tá bom. Tem muita coisa no teto, olha. É, mas esses bagulho no teto a gente não... Não dá pra quebrar, eu tentei quebrar o negócio ali. Caralho, que rolê que nós fizemos nessa caverna, bicho. Tá maluco. Muito forte. Eu acho que a gente tem que melhorar a espada também. É, eu acho que a espada tem que ser mesmo, mano. Eu só morri aqui, mano. Ah, a gente saiu pra outro lugar? Ah, não. Não, mesmo. Ah, essa ali aqui é a mochila sua. Escama. Cadê a minha mochila, mano? Eu devo ter pego a tua, então. Ah, essa aqui era a sua. Tem duas escamas ali, ó. Aonde? Aqui. Ah, achei. Deixa vir, calma. Deixa vir. Pronto, agora vai. Ei, deixa quatro. Vir de novo. Deixa vir quatro. De novo, deixa vir de novo. Boa. Nós quatro batendo e mesmo assim ele tá demorando pra morrer. É, então. Vamos ver se a gente consegue fazer a casa aqui mais pra frente, peraí. Vamos fazer aqui em cima, ó. Vamos fazer no bagulho de gelo mesmo, pô. Ah, então é, então vamos lá pra cima. Cara, tinha um... Tigre dente de sabre por aqui. Aquele lobo de gelo tinha pra cá. Ah, é uma boa. A gente tem que pegar o osso dele, o dente dele também. Ah, o boss ali. Quer matar o boss? O branco? Aham. Ih, é mesmo, hein? Bora. Vamos tentar. Pera aí, deixa eu pegar minha... Calma, só matar essas aranhas aqui. Chato pra caralho. Deixa eu pegar meu arco. Eu tô com 80 flechas. Tu tá com quantas? Ah, tem flash pra caralho. 150, mano. Ah, então dá. Um, dois, três e foi.
Aí ele vem logo pra cima de mim. Aí sabe quem é mais fraco, né, mano? O carro já foi embora. É, o bananão vai. O banana batendo com a mão nele. Cara, eu acho que a gente mata. Vai demorar um pouquinho, mas a gente mata. É. Agora esse aqui sozinho, haja flecha, hein? É, então. Mas na real, com nós dois, já tem que ter flecha pra caralho. Bom que a gente já sabe onde ele tá spawnando. Que a gente vai precisar de muita escama dele. Vai. Eu acho esses boss meio fraquinho, mano, sei lá. Vai tipo ter assim, boss novo, mas eu não sei como é que ele vai ser. Tipo assim, mano, ele demora pra matar, tá ligado? Mas, tipo assim, não é forte, mano. Pô, o bicho mata a gente com um hit. Só é fácil desviar dele, tipo... A gente conhece onde ele tá indo. Morreu. Aê! Ih, não consigo nem carregar. Peguei. Roubei. Coitada da vaquinha. Ah lá, liberou um amuleto épico. É, então, a gente já tenta... mano, eu tava com 156, foi 48 flechas, eu passei aqui. Pra mim sobrou 12. Vamos subir um pouco essa montanha aqui, dar uma explorada aqui pra cima. Deixa eu só comer um hambúrguer aqui, porque já tá acabando o meu... Caralho, tô com hambúrguer pra cacete, mano. Onde que eu peguei isso aí? Deve ser do... Aí saiu uma coisa aqui do nada. Sai fora, bicho. Sobe aqui, ó. Onde você vai? Eu não tô vendo tu. Ah, eu tô fugindo dos escorpião aqui. Não é escorpião não, isso é aranha, ou Zé Ruela. Escorpião é só lá na montanha. Banana tá... O bicho ali tá metendo um soco nelas. Mano, eu acho, na minha humilde opinião, que esse bagulho aqui não serve pra nada. Ué, caralho, comi. Olha lá, outra coisa de gelo lá, olha. Eu acho que isso aqui não serve pra nada, Cíntia. Tipo, esse lugar que a gente tá aqui, ele não tem nada de bom, tá ligado? Esse lugar em específico aqui, tá ligado? Tipo, em vez de... Ah, sei lá, tem uns negócios pra gente bater... conseguir, tá ligado? Eu acho que não tem. Tipo, umas pedras e tal. É só lá dentro mesmo, né? Não, tem. Tem. A gente precisa de um negócio que nasce em cima dessas pedras aqui. Sério? Aham. Uma pedra verde. Tipo aquele âmbar que a gente pega no deserto. Uhum. Caralho, você constrói certinho, mano. Parabéns. Fez curso? Zoando minha escala? Jamais, pô. Tô falando que você constrói bem pra caralho. Parabéns. Aí, vamos fazer a nossa casa aqui, ó. É, então, isso que eu ia falar, mano. Ó, tem um baú ali em cima. Dá pra construir aqui o bagulho? Deu. Granito. Precisar de granito já aprimora uma vez. Vou pegar uns granito aqui. Eu tenho aqui, me dropa um pouco de granito aí. Não consegui pegar aqui. Vou dar uma averiguada aí pelo... Ah, não. Precisa melhorar. Precisa construir alguma coisa aqui. Vou fazer igual aquele menino falou. Vamos tentar construir um banquinho.
Mano, mas eu acho que aqui vai ser meio ruim, mano. Porque o bagulho... A gente construiu um negócio lá embaixo, velho. Puta que pariu. Mó rolê pra subir aqui, velho. Era mais rolê, não é fazer lá pra baixo, assim. Tinha que abrir isso aí. Vamos fazer lá embaixo, mano. Mas fica ruim pra gente... Pô, mano, olha onde tá, onde tá o bagulho lá. Olha ali. Tipo assim, mó rolê, mano, pra gente ficar subindo e descendo isso aqui toda hora, velho. É, pior que é. Quebra o negócio ali, mano. Vamos construir outro lugar. Vamos subir isso aqui. Aí a gente... Tá bom, Raptor. Eu fiz a casa aqui, mas nós vamos ficar aqui. Você quer subir mais um pouco pra ver? Lá em cima? Ou você quer... É, eu queria achar essa pedra. Então, que vamos subir, pô. É só a gente subir. Seta o bagulho. Eu construo aqui pra subir a parada. A gente sobe lá em cima e depois vai descendo. Vem cá. Acabou meu hambúrguer. Eu tenho aqui, mano. Não, eu tenho hambúrguer, tô falando que já acabou o efeito. Ah. E tem um baú lá em cima da pedra, lá. E a gente pega lá em cima. Vem descendo depois e já era, mano. Dá pra ir andando ou tem que construir mais? Acho que melhor ir até lá em cima. A gente aproveita e vê se consegue enxergar até onde que vai esse gelo. Ih, tem muito gelo. Nossa senhora. Meu amigo de Biruleibs. Caí. Ah, tem escorpião aqui mesmo, viu? Cuidado com o escorpião, mano. Ó o lobo ali, ó o lobo ali. Ó o lobo ali. Vem, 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 vem. Ah, vamos matar ele, vamos matar ele. Ah, gelo aqui, ó. Aqui a pedra verde, perto da verde. Depois a gente vai lá. Ah, boa, boa, boa. Tá porra, tomei uma pedrada de gelo aqui de algum filho da puta. Foi o... Ai, meu Deus, vem. Ai, que bichozinho perturbado. Ai, o lobo veio pra mim, tá todo mundo aqui em mim. Boa sorte aí, Cintia. Eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer. Vamos ver a Cintia morrer, galera. Calma aí, vamos ajudar a Cintia, senão ela vai morrer. Minha internet travou. Deixa caraca, os dois se matar ali. Sem vida. Então come aí, mano. Deixa os dois se matar aqui. Isso, obrigado, lobo. Pô, levei dois. Tá porra, esse lobo é muito forte, mano. Meu amigo, muito forte, muito forte, muito forte. Morreu. Muito forte, muito forte. Corre. Vai na flechada, vai na flechada. Peraí que eu não tô nem com o meu arco. Garra de gelo, peguei 4.
Tá, pô, é muito forte, mano. Deus amado. Eu nem bati nele, eu só levei... Juntou ele e a concha em cima de mim. Puta que pariu, eu tomei uma foi metade da minha vida, mano. Vai, meu filho, constrói. Ó, tô com ferro, malaquita. Nossa, tô com bastante coisa aqui na real, mano. Ih, tem bastante aqui. Vou pegar. Ai, carai. Pô, se aqui foi igual lá no outro, que fica aparecendo esses lobos pra todo lado, não é tão ferrado. É, então, vai ter que construir escudo azul e espada azul, mano, na moral mesmo. Eu tô com... Eu já construí uma X-Besta azul, mano. Nossa, de noite nesse lugar aqui é pra foder, velho. Eu acho que a gente não consegue sair daqui de noite, não. Só de sair de perto da fogueira já parece que tô com frio. Só pegar um negócio aqui embaixo. Ó, eu acho que pra gente fechar aqui... A gente... Porra, é brincadeira, né, mano? A gente acha um lugar pra fazer a base. Oxe, mano, por que que não tá dando pra usar essa buceta? Ué, sobe na pontinha e pula. Aí, mano. Faz mais uma, então. É porque eu tô sem estamina, mas por que eu tô sem estamina e ela não tá subindo? Ah, deve ter bugado. Pô, eu tô meia hora tentando subir aqui um bagulho, velho. Enquanto isso, a Cintia dançando. Pô, é brincadeira, né, rapaziada? Pelo amor de Deus, a mina acha que tá no festival de dança. Ai, Deus. Espera amanhecer. Cara, na moral, mano. Que desgraça. Nossa, tô com muita coisa, velho. A gente constrói lá embaixo, então. E a gente já sabe que tem duas cavernas aqui perto. Que tem aquela ali e tem outra que eu já vi lá do outro lado. Ah, então, se a gente construir no meio, no meio dessas daí, já dá um... Já fica da hora. Porque se a gente constrói muito em cima... Se a gente construir muito em cima, mano, vai ser mó rolê pra gente, velho. Aí eu não sei se vale a pena. Não, é que tá vendo o tanto que é grande esse gelo. Imagina eu que me perdi lá no outro, que eu tive que dar a volta no gelo. Não, mas pra você se perder também não é muito difícil, né? Tava parecendo que o gelo tava do outro lado. Caraca, velho, que demora. Eu tô com concha, malaquita, ferro. Ferro que eu tô com... Ah, não, tô com 30. Safira. Cara, eu tenho 42 malaquita. Tenho dois ossos amaldiçoados. Uma escama de gelo. 4 garras de gelo. Tô com 8 safira bruta. 5 concha congelada. E 31 ferro. Tá? Safira, eu tô porra, com 6 só. Caralho, que demora, mano. A safira foi o que a gente menos achou na parada. A gente só achou uma parada só lá.
Tipo, a gente tem que voltar lá, mas a gente tem que fazer uns itens mais fortes. Por isso que eu tô falando, mano. Eu acho que eles deveriam fazer uns... Tipo, uma atualização que você começa a construir também, tipo, faz um roupa, essas paradas assim, pra deixar você um pouco mais forte, tá ligado? Que isso, cara? A gente tomou uma mordida de qualquer bicho da neve aqui que a gente tomou uma mordida, foi metade da vida, cara. Então, isso que a gente aí... tem, ó. A gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A gente tem 12 de vida. Uma mordida foi 6. Como ter... Se a gente fizer 3 amuletos desse que usa o osso do esqueleto, a gente consegue ficar com quase 50 de escudo. A gente tá com... Eu tô 15. Com 19 de escudo. É, eu tô com 15. Quanto? Então, dá pra ficar com quase 50. Caralho, mano, que demora essa porra aqui, hein? Rapaziada, vou parar aqui quando a gente... Eu volto, porque pelo amor de Deus, mano, que demora essa desgraça. Deus o livre.